Olá, queridos amigos e amigas. Mais uma segunda-feira abençoada. E eu fico muito feliz de poder receber você aqui na nossa sala. Hoje, dia 26 de fevereiro. Hoje é mais do que querido esse dia. É um dia mesmo que Deus colocou para nós, tá? E eu quero ler agora um versículo bíblico para vocês, que está no livro de Gênesis, capítulo 12, e o versículo 3, que diz assim: E abençoarei os que te abençoarem, e te amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e a ti serão benditas todas as famílias da terra. Gente, é muito sério esse versículo. Eu, desde pequena, né, meu pai, como pastor, sempre ministrando a palavra de Deus, e ele sempre colocando isso para nós em relação a gente abençoar Israel, o povo de Deus. Então, se você abençoa Israel, né, você também é uma pessoa abençoada. Infelizmente, nós estamos vivendo um dilema em nosso país, onde o nosso país está dividido. Está dividido por um certo governador que chega e fala mal de Israel. Ele não quer saber de ter comunhão com Israel. E depois temos outras lideranças que querem bem com Israel, estar de mão com Israel. Porque Israel é o país, é o povo escolhido por Deus. Isso está lá no Antigo Testamento. E Jesus, quando ele veio ao mundo, e é um judeu, Jesus, ele morreu por mim e por você, para fazer a diferença, e nos deu a oportunidade de nós sermos chamados filhos de Deus também. Então, gente, eu estou aqui hoje, eu me emociono a falar isso, porque eu chorei a semana passada ao ouvir o depoimento, infelizmente, do nosso presidente. Mas eu quero dizer uma coisa: no outro dia eu também chorei de emoção de ver o depoimento do nosso governador Tarcísio. Então eu digo assim, que Deus, ele tem nos abençoado grandemente. Hoje eu estou aqui com duas pessoas bem especiais. Eu vou apresentar ela, por quê? Porque sem ela eu não estaria com o nosso convidado, né? Que é um brasileiro, judeu, estava em Israel, o filho serve o exército em Israel, e eu fico muito feliz de receber você aqui, né? Newton, é Migdal? Migdal, Newton Então, Migdal. então eu falei certinho, porque eu sou Miriam Melchiori. Então, o que que acontece? As pessoas me chamam de Melchiori, né? Melchioli. Então, eu falo tudo, né? Às vezes confunde os nomes. Mas também está aqui a minha querida amiga Judite. Obrigada, Judite, por esta oportunidade, né? Por nos apresentarmos a Judite. Então eu quero apresentar a Judite agora, aqui, para nós. E, Judite, eu quero que você dê uma palavra de introdução e depois o Nilton estará falando aqui com a gente, né? Boa noite a todos, boa noite a todos os ouvintes deste programa abençoado, né, da Miriam Melchior. Eu que agradeço, Miriam, a participação no seu programa, a abertura. E nesta noite é uma honra estarmos aqui para abordar um assunto tão atual, no momento. Eu apresentei o Newton Migdal à Miriam Melchior, porque eu acompanhei, né, nas redes sociais ele divulgando o excelente trabalho que ele estava fazendo, está fazendo em Israel. E quando eu vi aquelas divulgações, aquelas publicações, eu falei: precisamos dar voz a isso, precisamos que mais pessoas saibam deste outro lado, esta outra vertente, né? Mas ele falará melhor sobre isso, né? Gostaria de dar um maior tempo para que ele mesmo venha passar o que ele tem vivido em Israel. E como a Miriam já citou aqui, é uma ordenança, né? Nós abençoarmos
o povo de Israel. Ela citou Gênesis 12, 13, e eu quero citar aqui Salmos 122, o versículo 6. Orai pela paz de Jerusalém, prosperarão aqueles que te amam. Nós temos uma liderança ministerial, uma liderança espiritual e, acima de tudo, né, a palavra do Senhor que nos ordena orar pela paz em Israel. E temos uma liderança ministerial que também, né, nos instrui, nos orienta a orar por Israel. Então, nós estamos aqui, é uma grande alegria, um grande prazer, mas também para falar que a fala, né, do nosso líder deste país não representa os cristãos desta nação, não representa os evangélicos desta nação, que as estatísticas hoje comprovam que está em torno de 50 milhões de pessoas. A voz dele em relação à fala, né, lá na África, naquela cúpula que houve a semana passada, não nos representa. Mas o Newton vai falar muito melhor sobre esse assunto, porque ele tem vivenciado esses anos todos que ele está lá em Israel. E aqui nós vamos com um bate-papo bem gostoso agora com Newton Migdal. Quero que você fale, é um prazer te receber aqui. Mas também a gente chora em saber o que está acontecendo em Israel. E você chegou a semana passada de Israel, né? Isso, eu cheguei a semana passada. Para mim é um prazer estar aqui com vocês. Para mim é um prazer muito grande estar com pessoas que comungam dos mesmos princípios que a gente, que são princípios de família, são princípios de moral, são princípios de religiosos que são muito parecidos, que todos têm a mesma base. É um prazer também ver, eu fiquei ontem emocionado em ver o quanto a população brasileira está apoiando Israel. O número de bandeiras de Israel que eu vi na Paulista foi uma coisa emocionante, o número de pessoas, e com certeza não são de judeus, porque temos poucos judeus aqui no Brasil e aqui em São Paulo. Então, realmente, mostra que o povo, pelo menos eu espero, e é uma das minhas missões aqui, é uma coisa que em hebraico a gente fala asbará, asbará é explicação, mas é um tipo de propaganda para falar a verdade, porque muitas vezes só chegam para as pessoas uma mídia um pouco enviesada e não chega exatamente tudo o que está acontecendo. E eu agradeço muito ter esse espaço com vocês. O que a gente tem visto lá sobre a guerra, quando estourou a guerra, né, em 7 de outubro. E a gente viu vários depoimentos. Esses dias eu assisti um depoimento de uma moça, né, que ela estava fazendo parte dali, né, daquela festa, e ela, brasileira, saiu correndo, e o namorado dela foi morto naquela situação. E ontem, quando eu fiz uma entrevista, né, com o Ricardo Ventura, não minta para mim, ele usou um termo assim, que ele falou assim, não é guerra de soldado com soldado, mas é uma guerra onde terroristas foram e mataram pessoas inocentes. Pessoas inocentes morreram. Pessoas que estavam ali numa festa, nunca que imaginavam que iam ser atacados. E ali chegou e começaram a matar. Foram nas vilas mais próximas e começaram a matar. Mas eu acho que você, Newton, é a pessoa mais indicada para falar o que acontece lá, o que aconteceu lá também. Porque o seu filho está servindo o exército. Então me conta um pouco, porque você visitou os locais. Me fala o que você sentiu e o que você viu. Tá, então primeiro eu vou falar qual foi a nossa primeira reação. Eu moro em Israel há quase 9 anos e eu venho para cá, porque eu ainda trabalho aqui no Brasil, então eu venho costumeiramente para cá. Eu fiquei muito sem vir há uns 6 meses por causa da guerra. Não queria vir, mas o trabalho me obrigou a vir agora. Então, vou explicar um pouco para vocês.
No dia 7 de manhã, era um sábado, que é um dia santo para a gente, e era também o Simchat Torah. Simchat Torah é a festa, é no final da festa de Sukkot, que é a festa das cabanas, quando a gente comemora que a gente recebeu a Torá no Monte Sinai. E foi nesse dia. A gente, 6:30 da manhã, tocou a sirene. Em Israel toda tem um sistema para tocar sirene. Em todos os lugares, se estiver na estrada, se estiver no descampado, tem sirene em todo lugar, para avisar as pessoas de que está tendo um ataque. No meu apartamento tem um quarto seguro, que a gente chama de mamad. E eu fui com eu, meu filho, minha filha e minha esposa para lá, e eu estava com o filho viajando, que não estava em Israel. A gente foi para lá, nossa, que estranho, sirene. Eu moro numa cidade que chama Ranana, que é perto de Tel Aviv, e que quase não toca sirene, porque quase sempre tocava muito perto de quem está na fronteira, principalmente no sul e também agora no norte. Assim que terminou de tocar a sirene, a gente foi ligar a TV para entender o que está acontecendo. E a gente não conseguia entender o que estava acontecendo. Então a gente tinha mensagens de todo mundo pedindo ajuda, estava todo mundo desesperado, estava que os terroristas estavam tomando conta de todo o sul de Israel, a gente com medo de tudo que ia acontecer, e começava assim, 20 mortos, 40 mortos, 50 mortos. Depois a gente foi entender mais o que aconteceu. O que aconteceu foi um massacre. O que aconteceu foi uma coisa que não tem precedente assim na história. Então, o que aconteceu? Os terroristas invadiram Israel, perto na fronteira com a faixa de Gaza. Eles foram em muitos kibbutzim, então são muitos assentamentos perto da fronteira. Então, tem Kfaraza, tem Nizoz, tem um monte de kibbutzim. Eles entraram e eles mataram muita gente que estava nesse kibbutzim. Lá perto estava tendo uma festa, um tipo de uma rave, com gente muito bonita, dançando tudo. Então, nessa festa, eles mataram mais ou menos 360 pessoas. Só que o matar não é o matar. Eles mataram jovens, mataram crianças, mataram idosos, estupraram mulheres mortas, colocaram crianças no forno. Então foi realmente uma coisa com cenas dantescas, como realmente uma barbárie. No total eles mataram mais ou menos 1.200 pessoas e eles sequestraram mais 250, 256, eu não sei exatamente o número. Obviamente que eles fizeram isso e sabiam que haveria uma retaliação. Que eu acho que qualquer país faria uma retaliação. Se o Brasil fosse atacado, não simplesmente atacado, não foi um ataque, como foi falado, não foi um ataque de um exército, foi um ataque de um grupo terrorista. Então Israel, uma das coisas que para mim é importante falar, se Israel não tivesse preocupado com a vida de civis, facilmente, isso foi no dia 7, no dia 8, Israel, felizmente, ele tem um poderio. Jogava uma bomba lá e pronto. Podia matar 500 mil, ou 600 mil, ou 1 milhão de palestinos lá. Não é o intuito de Israel. Então Israel demorou para começar o contra-ataque. E qual que é o objetivo de Israel? O objetivo de Israel não é acabar com o povo palestino. O objetivo de Israel não é matar os palestinos. O objetivo de Israel é acabar, estancar o Hamas. Então Israel faz ataques cirúrgicos, Israel coloca risco para os seus soldados. Então é mais fácil você jogar uma bomba de cima do que você entrar e tentar não acertar os civis e acertar só os terroristas. É óbvio que morrem civis, é óbvio. Tem muitos civis que saíram, tem muitos civis que tentaram sair e o Hamas não deixou, e tem muitos civis, infelizmente, que eles concordam com o Hamas. Quando eles chegaram com todos os sequestrados em Gaza, a população civil regozijou, festejou. Houve casos de sequestrados que conseguiram fugir do cativeiro e foram pegos pela população civil e essa devolveu eles para o Hamas. Então não, a gente não pode se iludir. É óbvio que o grosso da população é bom e que a gente não quer matar o povo palestino. Mas, primeiro a gente tem que defender. Como que a gente pode mandar... Israel está com
mais ou menos 300 mil pessoas desalojadas. O que que a gente chama de desalojadas? Tiveram que sair da fronteira do sul e agora da fronteira do norte com Hezbollah, porque estão em locais de muito risco. Como que você pode falar para essa população voltar para sua casa se você não acabar com os terroristas que estão lá? Então, esse é o objetivo de Israel. É, eu gostaria de... Pode falar. Eu lembrei uma passagem bíblica, né, sobre os amalequitas. Então, vamos pegar o Hamas como amalequitas na época lá do Antigo Testamento, né? E eles não tinham dó e nem piedade. Eles matavam sem dó. E matavam sem piedade pessoas inocentes, né? Então, quando Deus determinou que terminasse, exterminasse mesmo, né, os amalequitas, mesmo assim, ficaram com dó. E não disseminaram todos. Exatamente, e ainda ficou lá. Por quê? Eles são educados desde pequena a odiar, a matar, a ser sanguinários, entendeu? E é isso que a gente vê com esse povo terrorista. Que ali eu nem falo dos palestinos, porque tem palestino bom, claro, gente boa, que não concordam com isso. Mas, infelizmente, Hamas ali, o que eles estão fazendo é uma coisa assim absurda, sabe? Uma pessoa que concorda, vamos dizer assim, é um exemplo, uma pessoa que é gay e levanta a bandeira de Hamas, como é que levanta a bandeira de Hamas? Se ele for, vai lá viver lá na Palestina, se ele for gay e se declarar gay na faixa de Gaza, ele provavelmente vai ser morto. Vai ser morto, tá? Exatamente. Enquanto que em Israel, em Tel Aviv, é onde tem uma das maiores passeatas gays do mundo. Tá? Então não é... Não estou aqui para defender, não, atacar, mas a gente tem que entender que Israel é uma democracia. Exatamente. Assim, o que que eu gostaria assim, um pouco de falar? Existem alguns mitos. Um, que Israel é um país do apartheid. Que Israel comete apartheid. Inclusive, a África do Sul quis agora julgar isso. Eu moro em Israel há 9 anos. Em Israel, a gente tem tem ministro da Suprema Corte, que seria lá, chama Badatz, que seria a mesma coisa que os nossos ministros aqui da Suprema Corte. A gente tem ministro árabe. A gente tem no parlamento 120 cadeiras. Israel é parlamentarista. Tem 120 cadeiras. E os árabes votam, os cidadãos árabes votam como um cidadão judeu. Vocês sabiam disto? Em Israel a gente tem mais ou menos 10 milhões de habitantes, quase 10 milhões, desses um pouco mais de 2 milhões são árabes israelenses. Não estou falando de quem mora na faixa de Gaza e quem mora na Judéia e na Somália. Não estou falando de Yehudá Veshomron, né, que a gente chama, e da faixa de Gaza. Em Israel, cidadãos israelenses que têm Teudá de Zaúta, é a carteira de identidade, que tem todos os direitos, que recebem o ensino gratuito de Israel, que recebem a assistência médica gratuita de Israel, que recebe tudo, como qualquer um. Inclusive, eles também, como aqui existem cotas, eles também têm mais facilidade de entrar em faculdade. Mas então, também da Cisjordânia, eles atravessam para ir lá. Para trabalhar. Assim, então, espera, não só para trabalhar, mas também para cuidar da saúde, né? Então a gente tem... assim que eu cheguei em Israel, minha filha teve um acidente e no final deu uma infecção, ela ficou 2 semanas internada. Ela ficou no quarto junto a ela com uma criança árabe. A maioria os árabes são muito bons médicos. Tem muitos médicos na área de medicina em Israel. Então eles têm a oportunidade de estudar, tem muitos advogados, tem muito de tudo. Tá? É óbvio, tem também muito mão de obra na construção civil, mas tem de tudo. Então, Israel não é um país do apartheid, porque se ele fosse um país do apartheid, quando surgiu o Estado de Israel em 1948, o Ben-Gurion, que era o primeiro-ministro, ele falou para os árabes: não precisam fugir, vocês podem ficar aqui, vocês vão ser cidadãos como qualquer cidadão. E ficaram mais ou menos uns 500 mil, e hoje são 2 milhões, então quadruplicou. Então, primeiro, um, não tem apartheid. Outro, se você for para Israel, você vai ver muito judeu negro. Negro da cor da minha camisa. Judeus que vieram da Etiópia, que é onde tinha uma tribo perdida de judeus. Israel é o único país do mundo que tirou o negro da África para dar liberdade. Todos os outros países do mundo tiraram o negro da África para escravizar. Todos. Inclusive aqui vieram escravos.
todos os países do mundo tiraram o negro da África para escravizar. Israel é o único país do mundo que tirou o negro da África para dar liberdade. E hoje a gente vê eles na sociedade israelense, no exército, em todos os lugares, tem muitos negros. Então, não tem apartheid. E as mulheres, né, estão também no exército. Também, inclusive, uma Miss Israel já foi uma Miss negra muito bonita. Então, Israel não tem... É óbvio que se você for pegar em particularidade, em todo lugar, como em todo lugar, vai ter um racista, vai ter um cara errado, vai ter um cara que faz... Só que Israel não é um país de apartheid. Ele dá direito a todos. Você comentou o Sinuar, que é um dos terroristas, ele esteve em Israel, Israel já tratou um câncer dele. Assim que acabou a guerra do Líbano, de Gaza, que chamava Tzuk Eitan em 2014, o outro líder do Hamas, esse que está no Catar agora, o Hanayeh, Israel tratou a filha dele. E agora Israel está tratando também algum parente deles. Então, Israel já montou hospital de campanha para atender os refugiados sírios. Porque quando a Síria teve uma guerra civil e já matou mais de 300 mil árabes, muçulmanos, e o mundo não se posiciona como agora, porque Israel está cometendo um genocídio. Então, primeira coisa, Israel não tem apartheid. Segunda coisa, Israel não é um país genocida. Um país genocida, ou ele é muito, muito incompetente. Porque ser genocida é querer acabar com um povo, exterminar um povo. Os judeus tinham 18 milhões de judeus antes da Segunda Guerra. Na guerra conseguiram exterminar 6 milhões de judeus, que estavam na Europa, tinham muitos milhões nos Estados Unidos e tinham ao redor do mundo. Até hoje, a gente não recuperou os 18 milhões. Então, mataram 6 milhões, acabou a guerra em 1945, vai fazer 80 anos que acabou a Segunda Guerra, e hoje a gente tem entre 15 e 16 milhões. Então, isso sim foi um genocídio. Os palestinos, mesmo os que foram para Gaza, os que foram para a Cisjordânia, que a gente chama de Judéia e Samária, a população deles mais do que sextuplicou. Então, eu não conheço um país que faz um genocídio e que a população do povo que ele quer exterminar só aumenta. Então, a gente tem que entender isso. Israel não está fazendo um genocídio em Gaza agora. Se quisesse, teria feito. Uma outra coisa importante, todo mundo... Eu dei uma entrevista para a televisão, estava em Israel quando começou a guerra, e todo mundo preocupado que Israel ia fazer uma retaliação desproporcional. E eu falei na TV, eu quero que Israel faça desproporcional. Eu não quero que Israel faça uma retaliação proporcional. Eu não quero que nenhum soldado de Israel... Morra. Não, eu não quero que nenhum soldado de Israel entre em Gaza e estupre uma menina de Gaza. Eu não quero que nenhum soldado de Israel entre em Gaza e pegue uma criança e coloque num forno. Eu não quero proporcionalidade, porque a gente não é bárbaro. A gente não tem que perder o nosso moral, a nossa coisa. Israel, quando vai atacar uma... Agora a gente viu, e precisa saber que, da onde que eles jogam os mísseis? De mesquitas, de hospitais e de escolas. Entraram nas escolas da ONU, encontraram nas escolas da ONU munição, armamento, túneis debaixo da escola... Eles poderiam vir aqui fazer metrô e fazer tudo, porque eles têm mais quilometragem de túneis do que o metrô de Londres. Então, a gente tem que entender que Israel, quando vai atacar um lugar desses, ele avisa, ele manda panfletos, ele manda SMS, ele tem o telefone das pessoas, ele avisa para os civis saírem, porque ele quer acertar um alvo militar, mas esse alvo militar se esconde atrás de civis. Tá? Então, é importante saber que Israel não comete genocídio, que não tem apartheid. E a última coisa, só queria aproveitar isso, Israel é um país colonialista. Israel é menor do que Sergipe, que é o menor estado do Brasil. Israel era razoavelmente maior. Israel entregou o Sinai, a Península do Sinai, para o Egito em troca de paz. Ele entregou o único lugar de Israel que possui petróleo no Sinai. Ele entregou uma área, mais de 50% do território de Israel, em troca de paz. Israel entregou Gaza em troca de paz. Só que a gente viu que não teve paz. Como que a gente pode pegar um Estado tão pequeno
e não está conquistando o resto, não é colonialista. Tá? Então, um Estado tão pequeno, o que ele está querendo fazer é sobreviver. Às vezes, ele, em algumas guerras, ele conquistou um pouco para aumentar a fronteira, porque da onde estavam, jogavam, atiravam e chegavam na população israelense. Opa, agora, com mais um quilômetro, não chega. Mas Israel... Existe uma frase muito famosa. Se os terroristas abaixarem as armas, vai ter paz. Para os dois lados. E se Israel abaixar as armas, Israel deixa de existir. Essa é a realidade. Oh, essa foi forte. Foi bem forte mesmo, viu? Você falou algo aqui, que se Israel, os terroristas, né, abaixarem as armas, vai ter paz. Entendeu? Agora, se os Israel abaixar as armas, eles somem. Porque esses terroristas, eles não têm dó. Eu não sei qual foi o vídeo que foi preparado aqui. Eu quero até apresentar daqui a pouco um vídeo que a gente estava assistindo, que doeu assim, né? De uma mulher que foi fazer uma médica, e ela foi até aquele local. Médica legista para ver. Exatamente. Aí ela foi e ela começou a contar o que, que ela viu, os corpos das mulheres de Israel que foram mortas pela aquela turma de Hamas. Gente, eles fizeram coisas assim absurdas. Cortaram os seios, cortaram as partes íntimas, mutilaram as mulheres, fizeram isso. Aí quando eu vejo mulheres que se falam, eu sou feminista, né? Mas é a favor de Hamas, vai viver lá, atravessa a fronteira, vai viver lá, você vai ver o que eles vão fazer com você, porque eles não estão respeitando nem a brasileiro que estão lá. Tem brasileiro preso, sabiam? E aí o nosso governo não está nem aí com esses brasileiros. Não estão nem aí com esses brasileiros. Gente, é de doer o coração saber que eles foram capazes de pegar corpinho de criança e colocar dentro de um forno e assar. É crueldade. Eles são ruins. Assista esse vídeo. Coming through, some of the women that were coming in, what were you seeing? They were shot so many times in the head that in many cases it was like there was a purposeful obliteration of women's faces. We also saw women came in not very dressed, and they had often very bloody clothing, bloody, if they had any clothing, they had very bloody underwear. Women were shot. Our team has seen women shot in the crotch, in the genitals. Women were shot in the breast. You saw this? Our team saw this, yes. Women had legs cut off. There was a lot of, it seemed like there was a systematic genital mutilation of women in the women we saw. Sometimes we were told to run, and part of what we did was accompany these women. That was part of our purpose, and we never wanted to leave them alone. But they told everyone who was working on the base, you have to get out, there's a danger. And what was it? People were coming in booby-trapped, and sappers had to come in and clear the situation so that we could go back in. I mean, the things you're describing, totally horrific. You've said you're not a forensics expert, but you were witnessing some of these horrors against the women that were coming in. What were the forensics experts saying? Were they asking you to collect the sort of the clothing and some of the body parts? I mean, what was the kind of exchange of information that you were had with the forensics team? So the purpose of our unit was actually more a Jewish religious role. We were in the examination room because we were there to accompany these women. We often opened body bags. We washed jewelry of blood to give back to families of the deceased.
I remember one woman had her arm and her leg were broken in so many places that it was like handling marbles or sand. And at a certain point, we said, we'll just put a white sheet on top of her. In the examination room, we did not do any, there were experts in that room. We were there to accompany the people. But then we moved to a room, a separate room, that was more for us. It was a burial, preparation for burial room. And in there, it was just our team, women, dealing with women. And it was a different atmosphere. It was less rushed. We are not forensics experts, but we felt very strongly that we wanted to give these poor women some respect that they didn't get when they were horribly murdered and mutilated and disfigured. And it was our job to honor them. They could have been our daughters. They were the same ages as our children. And we figured we probably would be the last people to ever see them. So just for a moment, we love them. Eu, o dia que eu assisti esse vídeo, eu chorei e meu coração ficou apertado como está agora. É muito difícil. As TVs abertas, os canais abertos não mostram. Mas nós devemos mostrar para você e você deve mostrar para outras pessoas que defendem os terroristas. Mostrar o que está acontecendo. Nós não podemos permitir. E tem hora que a gente gostaria até de estar sorrindo aqui, sabe? Mas não tem como a gente sorrir e ver o que está acontecendo em Israel. O que esses terroristas, esse Hamas, são capazes de fazerem com o povo, com as crianças, com as mulheres. E ainda tem pessoas que acham que mulheres aqui defendem lá, vão lá e defendem Hamas. Como que defende um lugar, um povo desse, sabe, que fazem isso com as mulheres? Gente, eu tô aqui sem palavra, coração, sabe, angustiado, porque a gente tem que orar por Israel. Judite, você leu agora, o que você achou disso daí? É uma coisa absurda, né? É uma coisa absurda, né? E por isso que nós fizemos esse trabalho de apresentar o Newton a você e dar voz a ele, porque hoje nós estamos aqui falando desse assunto atual, polêmico, muito pesado, até desgastante, e pessoas que têm essa opinião, Miriam, né, que é a favor de tudo isso, é por falta de conhecimento, porque eles não conhecem, né, o outro lado. Eu posso aqui falar com propriedade do trabalho que o Newton faz no voluntariado, não somente agora, nesse período de guerra. Ele trabalha com voluntariado desde sempre. Eu conheço o Newton há 35 anos, e ele falou aqui sobre a apartheid. E eu, aos 18 anos, o meu primeiro emprego no turismo, algumas pessoas sabem que eu trabalho nessa área de turismo, aos 18 anos, isso já tem 35 anos, eu sou uma pessoa, uma mulher negra, uma classe social completamente diferente. E eu tive oportunidade na empresa de turismo dele. O Newton e sua família, família de judeus, nos auxiliaram em alguns momentos de dificuldade da minha família. Eu me lembro, num período que eu perdi, meu pai já faleceu, né, há muitos anos, e ele teve um AVC, bateu a cabeça. E se ele fosse uma pessoa que não se importasse, né, com o próximo, que não tivesse um olhar ao seu redor, ele não tinha obrigação nenhuma de fazer absolutamente nada. Mas ele, sabendo da situação, ele me ajudou, né, com encaminhamento para o meu pai ser atendido. Meu pai fez uma cirurgia com o irmão do Newton, inclusive, que era cirurgião no HC naquela época. E outras pessoas que eu posso falar com propriedade que ele ajudou. Uma família de judeu ajudando uma negra. Aonde existe o preconceito? Na cabeça de pessoas que não têm informação, que não conhecem a história, que não vivenciam, que não conhecem. Mas o Newton também, a respeito do voluntariado, ele vai falar melhor sobre isso. Bem, vamos relaxar um pouco, né?
Porque... Então, deixa eu falar. Começou a guerra. O que a gente pode fazer? Primeiro, não pode abaixar a cabeça. Existe uma comunidade brasileira muito boa em Iranana, na cidade que eu moro. E a gente começou a fazer o seguinte. Primeiro, a gente ajuda os próximos. Então, pegamos uma lista de soldados brasileiros. Ligamos para todos. O que você está precisando? Cada um falava o que precisava, a gente foi e comprou tudo que cada um precisava. E a gente fez uma sacola especial para cada um. Então a gente mesmo doou, preciso de... Todo mundo precisava de lanterna, todo mundo precisava de power bank, por exemplo. Então a gente comprou um, precisava de filactérios, filim, para reza. Outros precisavam de um sidur, que é o livro de reza. Outros precisava de pasta de dente, escova de dente. O que cada um precisasse, a gente pegou. E eu era o... Quase sempre, eu sempre me oferecia, eu era o emissário. Eu pegava tudo e eu rodei Israel. A guerra, quando começou a guerra, meu carro tinha 15 mil quilômetros. Eu saí de lá há uma semana com 43 mil quilômetros. Eu fui para todos os lugares. A guerra começou dia 7. Dia 11, eu já estava em Gaza, em todas as bases em volta de Gaza, levando coisa para as pessoas. Levei remédio, levei de tudo. A gente começou a fazer um trabalho muito bom. Começou, e a gente se encontrando, falando, é essa hora... Então você viu bem de perto tudo. Eu vi bem de perto. É essa hora que a gente não pode abaixar a cabeça. Porque as notícias tristes chegam, mas a gente não pode abaixar a cabeça. De alguma maneira, Deus sabe o que, que ele fez e o que está acontecendo. Aí a gente começou a pedir doações para pessoas, tanto em Israel como no Brasil, porque é uma comunidade brasileira, e começamos a receber coisas e entramos em contato com outras bases. E começamos a abastecer outras bases também. Só que do mesmo jeito que a gente fazia isso, a gente via, começou a guerra, as estradas estavam vazias. Então eu me via na estrada com outros carros fazendo basicamente a mesma coisa. Com comunidades mais fortes, mais ricas, de americanos, de franceses, mas a gente fazendo isso. Depois a gente começou a se preocupar em conseguir capacete balístico e coletes, prova de balas, com cerâmica. Aí vão perguntar, pô, mas o exército não tem tudo isso? Tem. Só que o exército, primeiro, nunca entrou tanto no campo. Segundo, Israel chamou 300 mil reservistas e vieram 350 mil. Pessoas que não foram chamadas vieram para se voluntariar porque precisavam fazer. Então, veio algumas pessoas, a gente conseguiu muitos capacetes, que é muito dinheiro, e entreguei capacete. Pô, mas você entrava em Gaza sem capacete? Não. Mas o capacete que eu usava pesava 3 vezes mais do que esse. Eu não conseguia ficar 1 hora com ele porque me dava dor de cabeça. Esse aqui tá ótimo. Então, estou dando um exemplo. E a gente começou a continuar. E a gente, como eu falei antes, tem 300 mil pessoas que saíram das suas casas. Então, a gente conseguiu fazer cestas básicas para essas pessoas. Conseguiu preparar comida para famílias de soldados, porque tem soldado que ficou 3 meses sem voltar para casa num fim de semana, mas tudo com muita alegria, é incrível. Tudo, eu fui visitar todas as bases, você não vê ninguém em Israel achando que Israel vai perder a guerra. Ninguém. Ninguém. Você não via, eu fui conversar com um soldado que no dia seguinte está entrando em Gaza, todos eles animados, todos eles acreditando, todos eles com fé e... É muito bonito se você ver, por exemplo, o Mefaqued é o chefe da tropa. Então ele junta todo mundo como se fosse um técnico para falar antes do jogo, para falar antes deles entrarem numa guerra que não sabe se vai voltar. Nenhum deles falava, vamos lá, vamos destruir, vamos matar, vamos nos vingar, não. O que eles falavam, vocês já devem ter ouvido falar, eles falavam, Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Ouve Israel... Adonai Eloheinu, Deus é nosso Deus e ele é único. Ou eles falavam Hashem Elohim, Hashem Elohim, Deus é o rei, Deus é o... Quer dizer, são todos, e não importa se eram religiosos ou não. Então a união e a gente soube de muitos, muitos milagres. É óbvio que tem coisas tristes. Tem mais uma coisa importante, Miriam e Judite. A guerra não acabou com esse atentado. Eu moro numa cidade que há pouco tempo, há um mês, teve um atentado violento na cidade. Dois palestinos pegaram o carro de uma mulher, esfaquearam essa mulher, ela morreu no final. Com esse carro, eles foram, isso era uma hora de saída de escola,
Eles foram com os carros atropelando as pessoas nos pontos de ônibus. Os carros, o carro quebrou, bateu, não dava mais. Eles saíram, se dividiram. Um roubou um outro carro também, esfaqueando alguém, roubaram. Continuaram até que eles foram detidos. Detidos e não mortos. Tá? E eles atropelaram 19 pessoas e estamos com um garoto de 16 anos, que inclusive ele é paciente da minha irmã, que é dentista, e ele está em coma até hoje, isso faz mais de um mês. Um brasileiro, amigo do meu filho, foi atropelado, e a gente vai falar, graças a Deus não foi nada, ele só teve uma fratura horrível exposta, foi direto levado de ambulância, passou por duas cirurgias, mas está bem. Eu estou aqui há uma semana, desde que eu estou aqui já houve dois atentados em Israel, que mataram judeus israelenses. Então, a coisa não para por aí, eles continuam fazendo atentado, eles continuam sendo mártires, que é o que eles... Se eles forem mártires, vão receber 70 virgens, eles vão morrer por uma guerra santa para eles, mas eu não entendo... Para mim, o que tem de mais valioso do que a vida e do que o respeito pelo próximo. Mas então eu faço esse trabalho de voluntariado. Uma coisa linda que a gente fez, a gente organizou churrasco para os soldados e a alegria deles. E a alegria quando você consegue... Tem um pai veio buscar comigo, eu sempre ia nos lugares, e eu fui em lugares absurdamente perigosos, porque... Poucos loucos que nem eu aceitavam em todo lugar. Então, foi em lugares que passava por aldeia, passava por lugar proibido, passava por lugar perigoso, e falava, pô, mas você está fazendo tudo isso? Você tá armado? Você está não sei o quê? Não, não estou. E eu falei... Porque através da fronteira com o Líbano, o Israel também foi atacado, né? Vamos só dar um tempo. Eu quero perguntar para a Fabiana, porque a Fabiana disse que tem pessoas aí fazendo algum tipo de perguntas. Fabiana... Oi, gente, boa noite. Quero aqui agradecer a audiência de todos vocês, da Aline Moraes, da Edna Feitosa, Zelita Jardim, Rosana Sabino. Tem muita gente aqui falando. Não consigo falar o nome de todos, porque eu preciso dar tempo da voz aqui para a gente ouvir mais um entrevistado. Cadê um que eu vi aqui? Bernardo Zabark, não sei se eu falei correto. Meu filho recebeu vários itens em sua base no sul de Israel. O Newton fez o possível e o impossível para ajudar meu filho que lutou na guerra. Então é alguém de lá, né? Conheço. Oi? Filho está vivo, graças a Deus, voltou, ele foi como reservista, está na faculdade agora, é um garoto de ouro, demais. Pessoal, aqui elogiando a explicação que você deu, né? Porque essa explicação sobre o assunto é muito boa, pois tem muita gente confusa, disse a Selma. Muito boa essa explicação, disse a Karina. Uma aula sobre a política do Oriente Médio, de quem está lá e não de quem fala sem saber de nada. Porque muita gente fala, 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 mas quem está lá é diferente a fala dele, né? Janete, essa guerra, infelizmente, é desde a época de Jesus e a crueldade só aumenta. E a Viva reproduziu a frase, se os palestinos baixarem as armas, haverá paz. Se os israelenses baixarem as armas, não haverá mais Israel. Isso. Nossa, mesmo. Essa frase é para se repetir, viu? Existe uma frase muito emblemática, que é da falecida Golda Meir, que foi as mulheres, de novo, as feministas devem gostar, Israel já teve uma primeira ministra excepcional. E ela falou uma frase também pesada. Vai existir paz... O dia que o palestino gostar tanto do filho dele quanto ele odeia os nossos. Também é uma frase pesada. É uma frase, porque são capazes de dar o próprio filho para morrer. Gostam de dar os filhos, porque daí eles são os mártires. A gente tem um caso de uma mulher que levou o filho para ser tratado num hospital em Israel. Ele foi tratado,
Ótimo. Depois ela levou outro filho que também foi tratado. Depois, de repente, ela apareceu, tentou ser uma mulher bomba. Ela foi com bombas dentro da cintura dela para tentar explodir o hospital que salvou os filhos dela. Dá para acreditar? Não dá, mas essa é a realidade. A Judite estava comentando que no norte a gente tem o Hezbollah. O Hezbollah, ele é financiado pelo Irã. E eles têm armas mais fortes do que o Hamas, até porque também é mais fácil de abastecer, porque entre o Irã e o Líbano tem a Síria, que praticamente não tem governo e que é pró-Irã também. E é mais difícil chegar a arma, porque para chegar para Gaza tem que passar pelos túneis entre o Egito e Gaza, ou tentar entrar contrabandeando pelo mar, ou tentar entrar por túneis através de Israel. Então o Hezbollah ele está atacando. E a gente tirou, eu fui em algumas cidades no norte para entregar coisas nas bases, que as cidades são cidades fantasmas. Ou seja, que as pessoas tiveram que sair de lá, porque Israel preza a vida deles. E só que eles saíram, eles estão ou em casas de famílias, ou em hotéis, ou em coisa, só que ele está no hotel, ele não está com o trabalho dele, não tem ninguém cuidando do negócio dele, o filho dele não está na escola, quer dizer, teve que desalojar 300 mil pessoas. Então, é assim, eu sou otimista, como eu falei, eu acho que Israel vai vencer a guerra. Eu não quero o mal para o povo palestino, eu quero sim o mal para os terroristas. Então eles têm que, infelizmente, eles têm que ser eliminados. Infelizmente eles são educados, como você falou, desde criança, a querer matar o judeu. E então eu queria deixar bem claro assim que, voltar, acho que falando um pouco de história, tá? Em 47 foi feita a partilha e dividiram a Palestina, por isso que chamam de Palestina. Primeiro, por que chama a Palestina? Foi um brasileiro, né? Foi Oswaldo Aranha. Oswaldo Aranha. Por que chama a Palestina, tá? Porque os romanos, eles estavam... Não, eles queriam humilhar os judeus, que lá chamava... chamava Judeia, e eles queriam humilhar os judeus, eles chamaram a Palestina de Síria-Palestina. E aí virou esse nome. Os palestinos, eles resolveram dar esse nome pensando nos filisteus, que tem uma analogia, mas não é o mesmo povo. Então, em 47, dividiram não em Estado palestino e Estado judeu, em Estado árabe e Estado judeu. Israel aceitou. Só que de 47 até 48, porque a guerra independência foi em 48, ainda tinha um mandato britânico lá. No dia que os ingleses deixaram Israel, Israel foi atacado pelos árabes de Israel, foi atacado pelo Egito, pela Síria, pelo Líbano, pela Jordânia, por países que não fazem fronteira, pela Arábia Saudita e pelo Iraque. E Deus não quis que Israel perdesse. Foi Deus que não quis. Foi milagre. Foi uma loucura, foi milagre essa guerra. Israel ganhou. Israel ganhou e surgiu o Estado de Israel. Israel não expulsou. Muitos árabes saíram. Por quê? Porque os irmãos árabes deles falaram, vamos sair, que depois a gente joga os judeus ao mar, que é o que eles estão... From the river to the sea. Então eles querem jogar os judeus ao mar. Isso foi em 48. Em 56 teve uma guerra do Sinai, que o Egito atacou Israel. Perdeu. Em 67 teve a Guerra dos Seis Dias, que Israel quase acabou também, que ele foi atacado por todas as frontes. Só que na Guerra dos Seis Dias Israel quase acabou, só que Israel no final ganhou. Então ele reconquistou Jerusalém inteira, porque o Muro das Lamentações não era de Israel, estava na mão dos jordanianos. Não é que estava na mão dos palestinos, não tinha os palestinos, estava na mão dos jordanianos. Israel conquistou uma parte da Síria, a colina do Golã. Israel conquistou todo o Sinai, que eu falei do Egito, e junto com o Sinai estava Gaza. Israel conquistou tudo isso. E aí sim Israel ficou razoavelmente grande. Então ele conquistou quando foi atacado em 67. Em 73 Israel foi atacado na Guerra de Yom Kippur, no dia mais santo do judaísmo, Israel foi atacado. Também ganhou a guerra. Depois disso Israel fez o acordo de paz com Sadat, Anwar Sadat, que era do Egito. O que aconteceu com Sadat? Foi morto. Assassinaram, porque não queriam que alguém fizesse acordo com a gente. Então Israel quis paz.
Em 64 só foi fundada a OLP, Organização de Libertação da Palestina, pelo Yasser Arafat. Então, antes disso, não tinha, ninguém falava do povo palestino. Onde mais havia palestinos, que se chamam de palestinos, era na Jordânia. E o rei Hussein na Jordânia, na década de 70, ele fez uma coisa, é só procurar, ele chama Setembro Negro. Ele matou 25 mil palestinos. Mas como foi um árabe que matou, o mundo não reclamou. Esconde, né? Então, a gente tem, até aí foram guerras assim, só que hoje eu vou falar um pouco sobre o que, que ele falou. Não é uma guerra de um Estado, então as guerras são assimétricas. Deixa eu só colocar um vídeo. Por favor. Da moça brasileira. Que faleceu. Que faleceu, é. A moça brasileira que mataram o namorado dela. E ela estava na festa. Ela estava no bunker, tá, quando mataram o namorado dela. Aí, por favor. Pera aí. Esse não fui eu que mandei. Não. Tá. O vídeo não foi, não. Mas é um vídeo bem, bem chocante também. É um vídeo também. Bem interessante. Ela contou a história de um amigo. Ah, foi numa entrevista, é. Foi sequestrada. Uhum, exatamente. Foi sequestrada, ela também estava lá. Né? Não. Mas não é isso que você está querendo. Ei, vamos nesse mesmo, mas... כל פעם שפגשתי מישהו היה לפחות מישהי או מישהו אחד שחוו התעללות מינית והתעללות פיזית. כמעט, כאילו חצי, חצי מהן. ולא פגשתי את כל הבנות שנמצאות שם. זהו, וכל אחת סיפרה גם על הסיפור חטיפה שלה, מאיפה היא נחטפה, מה עשו לה, מה היא ראתה. כל אחת נחטפה ממקום אחר. ואז הבנו גם שהיו בנות שהיו לבד, הם אמרו לנו שאין דבר כזה לבד, שזה שתיים, שתיים, כאילו בנות הן לא לבד. והיו בנות שהיו לבד כל הימים האלה. Can you talk about what they told you? ישבתי עם אחת מהן בערב ו... ואמרתי לה, איך התייחסו אלייך, כאילו מה, תספרי לי מה, מה עברת עד עכשיו. והתחילה לי לבכות, והתחלתי לבכות איתה גם. זהו, אנחנו בורחות ביחד, ואז היא התחילה לספר לי. הוא אמר לה, ביום האחרון היא הייתה צריכה לעבור למקום אחר, מהדירה שהשומר שלה היה איתה, היא הייתה היא ועוד שומר, והוא אמר לה, אנחנו עוברים עכשיו למקום אחר. לכי תתארגני, לכי תשטפי את עצמך בכיור. היא הלכה, היא נכנסה, שתפתה בצ'כי, ואז הוא נכנס, הוא נכנס אליה למקלחת, לשירותים, וכיוון אקדח לראש שלה ישר, והתחיל לנשק אותה, והיא התחילה לבכות, והיא אמרה לי, את מכירה את זה שאת בוכה והפה שלך כאילו ככה, ככה הייתי, והוא לא הפסיק לנשק אותי בכל זאת. והוא הוריד לה את כל הבגדים, ונגע בה בכל הגוף. והוא ביקש ממנה גם לגעת באיבר שלו, בכל מיני דרכים. והוא נגע גם באיבר שלה. היא אמרה לי שהיא פשוט לא הפסיקה לבכות, והוא פשוט לא הפסיק לעשות את מה שהוא עושה. והוא נהנה מזה. וכל החצי שעה הזאת, הנשק בראש שלה. אין לה ברירה אחרת. שאלתי אותה, כאילו, ועשית את זה? היא מספרת לי את הסיפור, ואני שואלת אותה, כאילו, מה, תגידי, עשית משהו בקש? היא אומרת לי, כאילו, מה זאת אומרת? כאילו, ברור. לא הייתה לי את האופציה שלו. כי הנשק, הוא לרגע לא עזב את הנשק מהראש שלה. ואז הוא אמר לה, תתלבשי, ויצא מהשירותים. וזהו. הם ישבו בסלון, והיא פשוט, היא אמרה לי שהיה לה צפצופים באוזניים, והיא פשוט לא הפסיקה לבכות ולהיות בהלם. ואז העבירו אותה למקום אחר, והיא לא ראתה אותו בחיים יותר, והוא אמר לה לא להגיד לאף אחד. É, gente, é muito triste.
crueldade. É demais, viu? Vamos respirar fundo, voltar de novo para o nosso amigo Newton. Já estamos quase terminando, o tempo passa, mas a gente tentou esclarecer para você um pouquinho do que realmente está acontecendo em Israel. E vou levar comigo esta frase, eu quero que você leve também. Porque se os terroristas baixarem as armas, vai ter paz. Mas se Israel baixar, eles vão e acabam com o povo de Israel. Entenderam agora? Newton, eles irão mostrar algumas fotos, né? Agora, e eu quero que você descreva as fotos, o que realmente está acontecendo, essas fotos que você nos enviou. Fale um pouquinho, vai comentando, tá por favor. Bom, aí é meu filho, que é um soldado, minha esposa. A gente tem muita honra dele, muito orgulho. Graças a Deus ele está bem. Aqui sou eu entregando, e um amigo, a gente foi entregar, eu estou segurando um capacete, ele está segurando um colete balístico, a gente está entregando para esse soldado. Aqui também foi um soldado que recebeu um capacete desse, e eu estive entregando. Como vocês veem, eu vou até onde ele estiver. Aqui, na verdade, um dia que meu filho estava preocupado, ele chegou da base e eu fiquei muito... muito feliz com a chegada dele bem. Aqui, esse é um rabino, que é um combatente, e que eu levei a ele também um capacete e um colete. É um rabino filho de brasileiros, e eu corri para chegar até ele, porque uma hora depois que eu entreguei para ele, a unidade dele ia entrar em Gaza. Então, foi corrido, mas foi muito bom. Aqui são coisas importantes. Eu fui visitar uma exposição, teve uma exposição da festa, a festa chamava Nova. Inclusive, quando começou o atentado, quem ia tocar era o pai do Alok. Existe um DJ brasileiro bem conhecido, que é o Alok, o pai dele ia tocar nesse dia. Então aí eles colocaram numa mesa, esses são os chinelos das pessoas que morreram na festa. Tem uma outra mesa, não sei se está aí, com os óculos. Aí são os óculos das pessoas que morreram na festa. E tem outras coisas. Isso lembrou muito, para quem já teve a oportunidade de visitar os campos de concentração, lembrou muito o que os alemães faziam, que eles separavam isso para poder usar ou para vender. Inclusive, eles separavam dentes de ouro, essas coisas, mas foi bem tocante. Aí também todos os chapéus, a gente chama de covos, bonés, dos falecidos na festa. Inclusive, essa visita foi muito tocante, porque quem... explicava para a gente tudo, era um sobrevivente da festa. Outra coisa muito chocante, estava muito bonito, imitaram o palco da festa, com todo o pessoal lindo dançando, e aí paravam e mostravam fotos de mensagens do WhatsApp, de filho mandando para o pai, filho mandando para a mãe, pedindo que eles estão para morrer. Aí é uma unidade inteira que a gente conseguiu entregar capacete para essa unidade inteira. Se tiver com som... Eu acho que eles estão falando hebraico, vocês não vão entender. Estou em Israel, em Brasil, em Degmach, Brasil, por the helmets. Thank you. We're fighting in Gaza 3 months, and now we are on the border of the Lebanon. We thank you for your support. God bless you. Eu entendi. Obrigado. Então, aí foi interessante, tá? Então, primeiro que é legal a gente ver. O laço que deveria ter entre Israel e Brasil. Então eles agradeceram a comunidade que eu falei, que eu faço parte, que é uma comunidade brasileira. Essa unidade tinha acabado de sair de Gaza, lutou em Gaza, e foi deslocada para o norte, para se precisar entrar no Líbano, que é mais complicado. Então vocês veem a alegria deles, a alegria de ter recebido isso, a alegria de saber que tem pessoas que estão preocupadas com eles. Tá? Isso não tem preço. Não sei se tem uma foto, mas eu recebi uma foto. A gente conseguiu doar um capacete para um soldado brasileiro. Esse soldado era reservista. Eles, quando puderam, foram liberados. E ele deixou o capacete na unidade dele. E o soldado israelense que ficou com o capacete dele tomou um tiro na cabeça. E não morreu por causa do capacete. E existe... uma coisa na Bíblia, que quem salva uma vida, salva o mundo.
Sim. Então, só isso já vale para a gente, o trabalho que a gente está fazendo, a alegria que a gente teve de saber isso. Infelizmente, tem alegria porque ele tomou um tiro. A gente, só que, graças a Deus, ele sobreviveu e foi muito emocionante quando a gente soube essa história. Quando você estava mostrando aí as roupas, os óculos, e falou do Holocausto, eu lembrei, né, que eu vi uma exposição e a pessoa entrava dentro de um lugar e tinha muito cabelo, cabelos mesmo. Era uma crueldade imensa, porque eles arrancavam praticamente o couro, assim, o cabelo dos judeus e iam empilhando assim para fazer roupas. E agora a gente teve que ouvir que Israel está fazendo um holocausto contra o povo palestino. Eu quero falar, deixar bem claro. Aí tinha a foto do capacete aí embaixo. Eu quero deixar bem claro, como eu falei antes, que Israel, ele não quer acabar com o povo palestino, que Israel já ofereceu algumas vezes a oportunidade de ter um Estado palestino, que houve negociação em 91 em Oslo, e que Israel ofereceu 95% de tudo que eles pediram, quer dizer, praticamente 100%. E existe uma entrevista boa para ouvirem da Hillary Clinton, que ela estava nessa negociação, e o Yasser Arafat levantou e foi embora, e não ficou. A gente tem também um interesse muito grande. Se a gente for olhar todos esses líderes do Hamas que estão, olha aqui, a sorte na batalha, tem um capacete que levou um tiro e não vazou o capacete. A gente teve algumas oportunidades de ter os dois estados, de tentar conviver em paz. Israel permite que, até agora, antes da guerra, agora não, é óbvio, enquanto está em guerra, 17 mil árabes de Gaza podem entrar em Israel para trabalhar. Por quê? Porque Israel tem mais mercado de trabalho, Israel se paga mais ou menos 5 vezes o que se paga em Gaza, e eles querem vir trabalhar em Israel. E da Cisjordânia entram mais de 40 mil árabes todo dia para poder trabalhar em Israel. Eu não conheço nenhum inimigo que quer acabar com outro povo que oferece trabalho para eles. Eu não conheço nenhum inimigo que em guerra, não estou falando de ajuda humanitária, mas em guerra você tem que tentar acabar com seu inimigo. Israel se preocupa para que não aconteça nada. E existe uma outra coisa importante que eu conversei antes com a Judite. Muita gente fala que é desproporcional, porque morreram 1.500, 2.000 até agora israelenses. Ninguém fala de todos os soldados, infelizmente, que não morreram, mas que estão sem uma perna, que estão sem duas pernas. A gente não fala de uma geração pós-trauma que vai ter, mas a gente fala, vamos supor que morreram 2 mil israelenses e morreram 20 mil, então não foi proporcional. Eu nunca ouvi alguém dizer que a Inglaterra fez errado em bombardear a Alemanha, porque morreram civis, mas para tentar ganhar a Segunda Guerra. Israel tenta ser o exército mais moral que existe. Existe falha? Existe, como em todo lugar. Você tem 100 mil, 200 mil soldados, deve ter algum soldado que comete alguma barbárie? Deve ter. Deve ser difícil, mas a instituição é uma instituição sólida e honesta. Isso a gente não vê em outros lugares. Bem, eu estou sem fôlegos. E só isso, né? Não te cortando, Miriam, mas só isso que o Newton acabou de explicar, já fica bem claro que não é uma guerra para que venha a existir o Estado palestino. É uma guerra a qual eles querem exterminar o povo judeu. Porque se já foi dado várias vezes oportunidade de se criar o Estado palestino e eles recusaram, porque a finalidade não é essa. É para extermínio do povo judeu. Um detalhe importante do extermínio. Por que que morreram tão poucos judeus? Comparando com os palestinos. Porque imagina se todos os 10 mil mísseis que eles mandaram caíssem em Israel. Então Israel desenvolveu uma tecnologia que chama Domo de Ferro, o Iron Dome, que ele consegue interceptar o míssil. Então não é porque eles não tentaram. E eles jogaram todos esses mísseis em áreas de civis. Na minha cidade, jogaram mísseis na minha cidade.
O sistema é tão inteligente que se ele vê que o míssil vai cair numa área inóspita, que não vai pegar ninguém, ele não joga o Iron Dome, porque cada vez que Israel aperta o botãozinho para ir esse antimíssil, ele gasta $50 mil. Mas jogaram centenas de mísseis em Tel Aviv. Quer dizer, não estavam tentando pegar um militar, estavam tentando pegar a população. Mas, porque a gente investiu o nosso dinheiro em tecnologia e não em túnel, a gente investe o nosso dinheiro em hospital, em ensino, em tudo isso, a gente tem um retorno. Então, graças a Deus, como a Judite acabou de falar, a gente não foi exterminado porque a gente teve capacidade e teve alguma tecnologia que impediu isso. Se não tivesse, eu não sei o que ia ser de Israel. Mas eu digo mais, viu, Newton? Eu digo que vocês têm também a proteção e a mão do Sem Deus dúvida. Altíssimo. Com é Ele certeza. Que protege Israel e nós devemos orar por Israel. Né? A palavra do Senhor diz assim, que o meu povo, né? Meu povo que clama, que ora, que se ajoelha, que pede, Deus escuta. Então vamos começar a orar. Orar por Israel, orar pelo nosso Brasil. Precisamos orar para que o Senhor possa olhar, mas precisamos nos humilhar, porque a palavra do Senhor diz que quem se humilha, quem se joelha, quem ora, Deus perdoa e Deus abençoa. Pede perdão e Deus abençoa. Deixa eu te fazer uma pergunta, a gente está terminando. Eu te trouxe isso aqui, todo mundo está usando isso agora em Israel. Esse tipo de colarzinho é uma identificação normalmente do soldado no exército. Mas aí eles estão todo mundo usando, eles escreveram aqui, está escrito em hebraico. Alev Shelanu Shabui Beaza. Os nossos corações estão quebrados em Gaza. Bring them home now. Tragam eles para casa agora. Então fizeram isso para vender, para arrecadar, para ajudar a família. Ó, aqui eu acho que deve estar pegando. Então eu quero te deixar, é um pequeno presente, uma pequena lembrança de uma hora que eu tive aqui que para mim valeu décadas. Eu espero que poucas pessoas, poucos que já ouviram isso e possam entender um pouco mais, já valeu o meu objetivo. Senhor, abençoe Israel, Senhor. Coloca as suas mãos sobre o povo de Israel. Proteja, cuide. Ai, Rabino Ventura. Estivemos aqui na Paulista, na sala com o Biriam Belchiori, mas agora na Paulista. E eu encontrei o Rabino Ventura e a Leite Lau. Coisa linda de Deus, né? Olha só, uma mensagem para o nosso pessoal que está assistindo. Nós estamos falando sobre Israel. Israel é o coração da alma do mundo. Todas as mensagens mais maravilhosas, as mensagens mais humanizadoras da humanidade, as mensagens mais espirituais, que se espalharam inclusive através também do cristianismo, que tem obviamente uma base judaica profunda, é Israel. Israel é uma terra onde a gente tem pessoas de todas as cores, de todas as crenças. É o único lugar no Oriente Médio onde todas as crenças são respeitadas, por incrível que pareça, porque infelizmente a mídia e setores ideológicos têm espalhado mentiras a respeito de Israel. Israel tem uma convivência maravilhosa de judeus e cristãos. É o país do Oriente Médio onde tem o maior número de cristãos florescendo. E tem muitos israelenses que são cristãos, evangélicos, católicos, que mudaram para Israel gerações atrás, que nasceram em Israel seus filhos, servem o exército, são patriotas e são israelenses. E estão ao lado dos judeus. É isso aí, gente. Beijo para vocês. É isso aí, estamos indo, poderíamos ficar aqui a noite toda conversando, falando sobre Israel, né, gente? E sentindo o que esse povo está passando. Fabi, manda um beijo aí pro pessoal se despedindo. Gente.
Gente, até a próxima. Obrigada. Até segunda, hein? Judite? Rapidamente, aqui, agradecendo a Miriam Melchior, ao Newton Migdal, deixando aqui também Efésios 6:10 para a sua meditação, porque essa luta, sabemos, nós, evangélicos, cristãos, sabemos que esta luta não é contra a carne e o sangue. E eu quero passar para o Newton, mais uma vez, porque nós vamos continuar aqui fazendo o compartilhamento, tentando informar o máximo de pessoas possível, mas não quero gastar meu tempo aqui, eu quero que o tempo seja todo para as explicações do Newton. Então, passo a bola para ele mais uma vez. Muito obrigado. Primeiro, eu quero agradecer muito. É incrível poder ter essa oportunidade, ter esse espaço todo, esse tempo todo, para tentar falar. Eu já pedi para muitos lugares. Eu dei muita entrevista durante a guerra, até para Portugal e para algumas emissoras do Brasil. E eu sempre falei, eu não quero que vocês sejam pró-Israel. Eu só quero que vocês falem a verdade. Não precisa ser pró. Não precisa ser pró. Só falem a verdade. E aqui a gente teve a oportunidade de falar isso. Uma coisa que é muito importante, que infelizmente o mundo não está vendo, é que essa guerra não tem outra opção, é uma guerra do bem contra o mal. Não é uma guerra, é uma guerra do bem contra o mal, e Israel está sendo o primeiro bastião dessa guerra. E ele tem que ganhar, porque isso vai ser bom para o mundo. Porque a gente tem que entender que depois de Israel, nós somos os primeiros, as primeiras vítimas, vamos supor, os primeiros atacados. Mas todos os outros são infiéis para eles. E, pô, nós somos irmãos. Judeus e cristãos são irmãos. Nossa, e eles, como foi falado pelo Rabino Ventura, vai ver se ainda tem cristão na Síria, vai ver se tem muito cristão no Líbano, onde Líbano era a Paris do Oriente Médio. Então, não tem. Então, as pessoas têm que entender, infelizmente, que é uma guerra do bem contra o mal. E só tem um lado que é do bem, que é o lado de Deus. Efésios 6:10. É verdade. Ai, gente, foi muito bom receber vocês aqui. Que Deus possa abençoar a vida de vocês e que vocês coloquem um propósito no coração de vocês. Vamos orar por Israel. Vamos orar por Israel. Vamos orar para que Deus abençoe Israel cada vez mais. Vamos orar pelo nosso Brasil, porque não existe mais a guerra dentro do Brasil também, entre o bem. Está aí a guerra entre o bem e o mal, né? A gente está vendo aí nitidamente, mas que nós possamos orar para que o Senhor possa abençoar a nossa nação. Aqui nós estamos na sala, nessa sala linda, né? Que Móveis e Requinte de Poá montou com muito carinho para nós. Estamos também aqui com Nislito aqui na sala com Miriam Melchiori. Aqui atrás de mim, né, Miriam Melchiori. E um chaveirinho, gente. E aí, você quer um chaveirinho da sala? Olha só que chaveirinho lindo. Tá vendo? Marquite 3D, olha só. Muito obrigada, viu? Que Deus abençoe imensamente, viu? Um forte beijo para você. Um abraço, que Deus possa te abençoar imensamente. E na semana que vem, né? Dia 4 de março. Já vai ser dia 4 de março, hein? Tá voando o tempo. Estarei aqui com uma família maravilhosa. Minha xará Miriam, com seus três filhos. Três filhos abençoados de 10, de 5, se não me engano, de 5 anos. E outra pequenininha, de 3 anos, estará aqui conosco e ela vai contar como ela tem educado os filhos dela nos caminhos do Senhor. Eu fiquei impactada, Daniel ficou impactado, pastora Iris estava conosco, também ficou. E estarão aqui conosco e você vai ver que o seu filho pode fazer a diferença ainda nesse mundo. Porque da forma que ele é disciplinado ou educado, né? Porque é isso que acontece lá. Com certeza. Né? Já cresce tendo ódio. Mas não, é muito amor. Então que Deus possa abençoar a sua vida. E te espero na próxima segunda-feira, dia 4 de março.